Um bicho preguiça foi resgatado às margens da RJ-116 em Cachoeiras de Macacu. Um motorista que passava pela rodovia viu o animal e acionou o resgate da ONG SOS Vida Silvestre, que monitora a via em parceria com a concessionária Rota 116. O animal é conhecido por dormir um longo período, de 15 a 18 horas por dia. Embora possam caminhar no solo e até mesmo nadar, eles preferem se espreguiçar sobre as árvores.